Então, finalmente, esse aqui é um unbox do headset da Havit, tanto faz. Demorou bastante para chegar, confesso, ficou muito tempo na alfândega. Finalmente chegou, não fui taxado, eu paguei em torno de $33. Peguei barato, pois hoje em dia ele tá custando $190, peguei uma promoção muito boa. E as minhas primeiras impressões desse headset, ele dá essa impressão de ser um headset premium, por mais que seja barato. A construção dele é muito boa. Essa parte aqui, se não me engano, é ferro ou metal. Eu sei que ela tá bem geladinha agora, então não é de plástico. Essas outras borrachinhas aqui, cara, eu ainda não testei na minha orelha. Eu vou fazer a review depois de um mês de uso, utilizando, mas pelo que parece é um couro bem agradável, bem fofinho. Essas esponjas aqui, se não me engano, tem como você trocar, vende até na própria loja oficial da Havit. O microfone, algo que eu achei muito interessante, é que ele é destacável, né? A gente consegue colocar e tirar. Tem essa borrachinha aqui anti-ruído. Ele é fácil de dobrar e não parece que vai perder com o tempo essa malevolência aqui pra gente conseguir tá ajustando de acordo com o nosso gosto. O encaixe dele é bem simples, tem como a gente colocar aqui, ó, tem uma sinalização para fazer o encaixe. Remover também é bem tranquilo. Outra parte que eu achei muito interessante desse headset é que ele já vem aqui com um adaptador para caso você utilize PC, que é no caso o de áudio e o do microfone. E caso você utilize notebook ou jogue no videogame, Xbox, a gente consegue dar essa entrada aqui, no qual eu vou utilizar no meu notebook. Veio com essa outra vedação que deixou os fios todos arrumados, e já vou encarar aqui, falar sobre a fiação. Eu achei ela muito grande, não que isso seja um problema, nunca é demais. Eu vou acabar dobrando, que eu não vou utilizar isso aqui tudo, mas é interessante que dá pra você sair um pouco. Dá até pra mim ir pra minha cama enquanto eu utilizo esse headset aqui no meu notebook. Vou falar agora um pouco da aparência. Eu achei a aparência dele muito boa, por mais que não seja branco. O meu setup eu queria que fosse todo branco, não tinha um que fosse um custo-benefício, né, no qual eu pudesse estar utilizando, pois todo mundo, como sabe, as coisas, periféricos brancos, das cores que não são comuns, são bem mais caros. Esse aqui eu achei o custo-benefício dele muito bom, porque ele encara vários outros headsets com uma faixa etária de preço aqui no Brasil, ou seja, no exterior, por um preço absurdo, saindo por 200, 300 reais. E esse aqui saiu por 160, eu vi até gente conseguindo ele por 150 reais. Claro, ele agora tá bem carinho, mas é só você aguardar uma promoção que de vez em quando aparece uma promoção muito boa. Vou falar agora aqui dos ajustes deles, as minhas primeiras impressões, logicamente. Não tô conseguindo aqui. Eu, sendo bem sincero, aqui, consegui. O ajuste com a madeira de ferro, isso aqui é um bom benefício, cara. Pois eu já tive um headset que ele acabou rebentando essas partes aqui da dobradiça, e por ele ser de ferro aqui eu acho que vai ser bem difícil alguém conseguir rebentar ele. Isso, essa aparência dele dá uma aparência muito de um headset minimalista premium. Ele não tem RGB, na qual eu também não queria, pois eu acho que atrapalha na minha visão, pois isso aqui fica colado no rosto, né? Então isso aqui pra mim não foi um problema em si. Outra parte aqui, a gente consegue ver que tem aqui pra gente dar mute no microfone, e aqui pra gente nivelar o áudio. Bem simples, mas bem intuitivo, muitos headsets não tem isso. A fiação dele, como pode ver, não é de plástico, é envolvida, na qual eu utilizo em todos os meus cabos, também do mouse e do teclado. Vou estar deixando aí na descrição do vídeo o link para vocês, caso se interessar, aí na descrição do vídeo. Daqui um mês eu volto para falar como foi a utilização, ou até menos de um mês, não preciso de tanto tempo para dar minhas opiniões finais nesse headset aqui, na qual eu achei muito bonito e bem agradável, e bom custo-benefício para o meu setup, na qual tudo que eu tô montando aqui é de custo-benefício. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, até a próxima e tchau!